Para esta comerciante, o Dia de Finados é a principal data para a venda de flores e velas. Um aumento assim, de 100% nas vendas. As pessoas vêm bastante e o crisântemo continua sendo a flor tradicional de finados. Tem de todos os preços, tem do mais barato até o mais caro, tem flores naturais, tem flores artificiais. O movimento é grande de pessoas que procuram a loja para comprar vasos de flores e velas para homenagens àqueles que já partiram. É uma homenagem, né? Que todo ano a gente faz para a família, né? Tanto da minha família quanto da minha esposa, né? É uma homenagem, pelo menos uma vez, né? No ano aí, né? É lembrado os entes queridos, né? O dia também ajuda os vendedores ambulantes. Foi um dia quente e o Cláudio aproveitou para vender caldo de cana geladinho. Aumenta bem sim, né? Graças a Deus está movimentado. A turma está tomando uma garapa, ainda mais com esse solzão, né? Está movimentando bem. Está aquecendo o mercado. É uma data que ajuda a tirar uma grana extra. A gente trabalha mais durante a semana, fim de semana, nas feiras municipais. Então agora hoje, nesse feriadão, a gente veio aqui granjear mais um pouquinho para ajudar no custo de vida.